Rosa Amarela. Você, se estivesse aqui, você sempre gostou das coisas lindas da vida. Ia ver aqui ao meu lado o Carlos Machado, um brasileiro que sempre está indo para os Estados Unidos, volta, ao lado do meu amigo Eduardo Salgueiro Dudu. Pessoas que eu digo assim, a beleza também põe mesa, entendeu? E hoje aqui o cenário é de beleza. Vocês vão ficar mais extasiados daqui a pouco, não é não? E o Carlos Machado está aqui numa oficina de atores, de onde ele já participou, que tem um cenário lindo no SOP São Luís. E ele vai falar. Prazer em vê-lo aqui no nosso Prazer, quadril. Muito obrigado, meu, viu? Zé Cirilo. Muito bom estar aqui nessa terra caliente. Caliente, muito tropicalesco, muito sol. Tipo Rio de Janeiro, né? Lógico. Eu gosto do calor. Vem fazer o quê? Diga pro Maranhão e pro Brasil que você vem fazer aqui nessa terrinha gostosa. Então, inclusive eu quero hoje oferecer para você, espectador, uma aula experimental gratuita comigo sobre esse universo divertido da televisão, do teatro, do cinema. Legal. Às 4 horas da tarde lá no São Luís Shopping. É, no São Luís Shopping. A gente tá lá com uma sala linda de aula. Viu? Ontem, Cruzado, linda. Você viu? Muito linda, bonita. Né? Com aquele telão de LED enorme. E hoje é feriado, hein? Feriado, vamos aproveitar, vamos se divertir. A galera da juventude, corra pra lá, sim, continua. É. Eu costumo dizer que essa profissão, pra mim, é uma diversão, né? Ah. Eu sou dentista por profissão, sou ator por diversão. Diversão, sim. E a última novela que eu fiz, pra quem não lembra, foi Amor à Vida. Eu era o milionário da Valdirene, aquela baixinha, sem vergonha, safada. Correto. Piradinha. Sim. Né? Antes dessa, eu fiz Fina Estampa, eu era o vilão da novela com a Cristiane Torlone. Sim. Fina Estampa, eu era o Ferdinand, morri eletrocutado na banheira no último capítulo. Essa foto aí não. Mas você é isso mesmo? Dizer assim. Não, ali eu tava mais malhadinho por causa da novela. Ah. O diretor pedia, você tem que estar fortinho. Malhava todo dia, corria na praia, tinha que ficar bronzeado. Gostei dessa elegância aí, gostei dessa elegância aí. Tô elegante aí, né? Isso é uma indumentária bonita, né? É, fica mais elegante, né? Rapaz, isso aqui foi um catálogo, né, de moda que a gente... Catálogo de moda. A gente acaba como ator sendo um pouco modelo, né? A gente, vou fazer agora, mês que vem, um catálogo de moda em Hollywood, lá em Los Angeles. Para uma loja de moda masculina brasileira. A gente viaja muito, Estados Unidos, Brasil, tem uma irmã dentista lá nos Estados Unidos. Você tá vendo o timbre de voz dele, o timbre de voz. Alô, alô, alô. Dudu, você tá com essa galera toda, qual o seu papel nesse cenário de tanta magia? Além de ser produtor da oficina de atores também, né? Então, assim, qual é o seu papel disso aí? Rapaz, a gente tá junto, a gente chegou com um projeto magnífico. Que nunca teve aqui em São Luís, né? Profissionais muito qualificados aí pra oficina de atores. E aí a gente foi se conhecendo, fui conhecendo o projeto. Futuro ator global, hein? Então, me chamaram, eu falei, rapaz, vamos botar esse projeto pra frente, vamos, que isso é um projeto muito importante pra São Luís. Ok. Vem cá, e viram outros atores? Porque eu tô vendo aqui, vem. Sim. Olha, o Carlos tá aqui, vem a Luísa Tomé, o Nicolas Prati, o Bernardo Mesquita e o Rony. Rony Crivat, ele vem domingo já. Rony Crivat fez domingo. Malhação, fez Malhação. Agora, olha o convite do Carlos. Uma oficina gratuita para você, a partir de que horas? Agora? Hoje, às 4 horas da tarde, essa aula é experimental. Essa oficina vai durar um mês, vai acontecer durante todo o mês de junho. O Nicolas Prats, que agora, você escuta, citou, aqui. Vem, inclusive. Ó, eu quero ver uma coisa. O nosso poeta que fez. Olha que coisa mais linda, mais cheia de graça. Ele disse assim numa poesia, mas não foi com maldade. As feias que me desculpem, mas beleza é fundamental. Eu vou chamar a beleza aqui, vem pra cá. Aqui as belezas aqui. São elas, meninas, que vem e que passa no doce balanço a caminho do mar. Vem aí, ó. Fica esse time lindo, bonito, você aqui pode, a partir de hoje, 4 horas, gratuitamente, conviver com essa galera acima do arriba, tipo... Posso dar um telefone? Pode. Para informações? Quem quiser mais informações, 98 é o DDD aqui, né? Ah. O telefone é 98861-9292. 98861-9292. Tá no site ali, ó. Carlos Machado Oficial. Esse é meu site.